vê na estrada quando eu volto pra você. As montanhas são tão belas, seu desenho lá na serra são pinturas de Ramon no ateliê. Meu nome é Ramon. Eu assino como J. Ramon. Sou nascido em Serra Negra, estado de São Paulo, desde 1962 que eu estou em Teresópolis. E aqui chegando, eu me especializei em pintar a paisagem de Teresópolis. Hoje sou chamado pintor de Teresópolis. Tenho algumas centenas de dedos de Deus. E tenho quadros em várias partes do mundo. Inclusive, tem um dedo de Deus, um dos quadros melhores que eu fiz lá no Japão.